Depois disso, vi quatro anjos, um em cada canto da terra. Ele segurava os quatro ventos da terra. Assim, o vento não podia soprar na terra, nem no mar e nem nas árvores. Vi também outro anjo que vinha do Oriente, trazendo o selo do Deus vivo. Ele gritou em alta voz aos quatro anjos que tinham sido encarregados de fazer mal à terra e ao mar: não prejudiquem a terra, nem o mar e nem as árvores. Primeiro vamos marcar a fronte dos servos do nosso Deus. Ouvi então o número dos que receberam a marca: 144 mil, de todas as tribos do povo de Israel. Foram marcados 12 mil de cada tribo de Judá, 12 mil da tribo de Rubem, 12 mil da tribo de Gade, 12 mil da tribo de Aser, 12 mil da tribo de Neftali, 12 mil da tribo de Manassés, 12 mil da tribo de Simeão, 12 mil da tribo de Levi, 12 mil da tribo de Isacar, 12 mil da tribo de Zabulon, 12 mil da tribo de José, 12 mil da tribo de Benjamim. Olá, meu amigo, minha amiga dos grupos de vivência, mais uma vez estamos aqui no nosso encontro para falarmos do Apocalipse de São João. Estamos aí nas nossas comunidades estudando o Apocalipse. Nós agora estamos já com o segundo volume, nosso livrinho do segundo volume, estudando o Apocalipse. Esse será o livro vermelho. O primeiro livro foi o livro azul, volume 1. E aqui começamos então esse 15º encontro com esse livrinho vermelho. Nós vamos até o 26º encontro com esse livrinho. Depois virá o volume 3. E assim nós vamos explicando melhor. Seria muito bom que você também guardasse o volume 1, o livrinho azul, e se possível até trazer nas reuniões, porque lá tem um apêndice, lá no final, na página 86, onde tem as explicações de toda aquela simbologia, que é muito importante nós estarmos também acompanhando. Nós estamos agora no 15º então encontro, e estamos lendo, ouvindo o capítulo 7 do Apocalipse. Olha quanto tempo nós já estamos, hein? 15º, estudando versículo por versículo, capítulo por capítulo. Nós estamos ouvindo a abertura dos selos, capítulo 6, capítulo 5, desde o capítulo 4. Começa a falar do julgamento, da ira de Deus. É muito bonito tudo isso, né? Embora muita gente fala que tem medo, muita gente fala que é muito difícil entender o Apocalipse, mas espero que com esse livro e também com esses vídeos você possa estar melhorando a sua compreensão. E perca o medo, vale a pena ler, porque nós já vimos no encontro passado que o medo tem que ter quem pratica injustiça, quem pratica o mal. Quem quer praticar a vontade de Deus, quem busca praticar a vontade de Deus, é isso que João está falando. Tem que ter esperança, porque será glorificado junto de Deus. Então aqui nós vimos que o Cordeiro, que é o próprio Jesus Cristo, ele teve o poder. É o único que poderia abrir os selos. Os selos eram uma carta, o livro fala do livro da vida, era um livro fechado, que ele tinha seis selos para ser aberto. Ou seja, também seis cartas, tudo lacrada, selada, e aí cada vez que, para ler a carta, tinha que quebrar um selo. E ninguém, não existia, dizia, né? Que ninguém poderia abrir esses livros por causa do selo. Mas o Cordeiro, o leão da tribo de Judá, ou mesmo o Cordeiro imolado, esse tinha poder de abrir. O próprio Jesus. Então é isso que nós estamos vendo. Nós já falávamos também que João está fazendo uma retomada desde a ressurreição de Jesus, desde a ascensão. Jesus foi elevado e sentado ao trono diante de Deus. E agora está acontecendo o julgamento. Nós estamos ouvindo agora nesse último selo, é o julgamento da terra e do mar. Às vezes muita gente fica apavorada por causa disso. Capítulo 6 nós vimos isso também, por causa que, né, fala dessas destruições, do fim do mundo, mas de qual mundo está falando? É isso que nós temos que ter, né, em mente. Qual é o mundo? E quem é que tem medo?
Não é todas as pessoas do Apocalipse que têm medo e não é todo mundo que será destruído. Será destruído o que nós vimos no capítulo anterior, será destruído a realidade, o mundo daqueles que cometem injustiça, porque Deus vai fazer justiça para com aqueles que foram fiéis. Então haverá então uma restauração de tudo isso. Nós vamos continuar falando em todo o restante do Apocalipse sobre essa restauração nova, essa vida nova, essa nova criação que Deus propõe. Para quem já morreu, já está então glorificado no céu. E quem está na comunidade, lutando, praticando a justiça, buscando concretizar o reino e a vontade de Deus, esses então serão justificados, serão glorificados junto com os demais. É isso que nós estamos então vendo aqui. Nós temos então a divisão do nosso livro. Nós vimos aí a aparição dos quatro anjos que foram encarregados de fazer mal à terra e ao mar. Quatro anjos segurando os quatro ventos dos quatro cantos da terra. Olha que simbologia até bonita isso. A compreensão que eles tinham da terra, que a terra fosse quadrada. E o vento, quando o vento sopra sobre uma cidade, sobre a realidade, quando o vento sopra sobre um lugar, eles percebem que o vento vem ou do norte ou do sul, ou do leste ou do oeste. Então, se dizia que o vento vinha do canto da terra e lá nesse canto da terra havia um protetor que segurava o vento. E quando Deus queria mandar vento, ele soltava o anjo soltava o vento vinha daquele lugar. E se Deus queria fazer uma maldade sobre a terra, esse vento vinha com muita força. Então vinha uma tempestade, tempestade de areia, tempestade de vendaval, tempestade de chuva e assim por diante. Então eles tinham essa compreensão que é Deus que segura o vento e quando Deus quer fazer o mal, ele solta o vento. Como também Deus poderia fazer o mal na terra através de um terremoto ou um maremoto. Então o pessoal tinha essa compreensão e João vai usar disso. Então lá no céu, diante do trono do Cordeiro, João viu quatro anjos que foi convocado para fazer mal à terra. E esse é o iniciozinho que nós vimos. Depois veio um outro anjo gritando, pare, não faça mal à terra ainda, nem ao mar, enquanto não for marcado aqueles que são protegidos de Deus. Então aqui esses não serão destruídos, protegidos de Deus. Quem são esses, os protegidos de Deus? Aqueles que estão inseridos na comunidade. Aqueles que, então, João está escrevendo a carta, ou as cartas. Então, esses são os líderes das comunidades, aqueles que estão nas comunidades celebrando a fé em Jesus. Então, esses são chamados de protegidos de Deus. E será assinalado na fronte deles. Nós temos o versículo de 4 a 8, a descrição de quantidade de pessoas. Então, vai falar duas quantidades. Uma quantidade que é os 144 mil, que são representantes de todas as tribos. Depois, milhares e milhares de outras pessoas, de todas as realidades, raças, línguas e de todas as nações. Então, quer dizer, a totalidade, são todos. Então, essa descrição do capítulo, versículo 9 e 17, de todas as partes do mundo, vem, então, as pessoas. Então, é essa realidade aqui, este capítulo 7, do versículo 1 a 8, está nos apresentando. Versículo 1, como nós vimos, então, os quatro anjos que são convocados para fazer o mal à terra. Nós vimos no capítulo anterior, na promessa, que iria acontecer um terremoto, o sol ia escurecer, as estrelas iriam cair como figo, iria destruir tudo, as montanhas iriam mudar de lugar, e os ricos, os magnatas, os do poder militar, aqueles que cometerem injustiça, os grandes, é chamado isso, entre eles, escravos ou livres, esses sim serão amedrontados e esses serão julgados. Por isso que fala que eles vão se esconder, pedir que as montanhas se abram para eles entrar dentro, porque eles têm medo da justiça de Deus. Então nós já vimos que foi prometido esta grande vingança, essa destruturação, desintegração do mundo. Mas qual o mundo? Então não é o fim do mundo, vai acabar o mundo que nós estamos vivendo aqui. Não, não é isso. É o mundo daqueles que cometem a injustiça. A comunidade entendia, se Deus está prometendo que vai acabar essa realidade, o que vai restaurar?
vai ser restaurado a paz e aquilo que Deus tinha prometido, o mundo fraterno, de igualdade e fraternidade, que seria, vai acontecer isso, né, como o novo céu e a nova terra prometido. Então aqui está falando então dessas quatro anjos que têm poder de cuidar do vento que vem dos quatro cantos da terra. De vez em quando Deus mandava, é aquilo que nós já falávamos, né? Então, de vez em quando o povo entendia, Deus é que manda o vento, e esse vento pode vir calmo ou vir forte, né? Depende da ira de Deus, como é que Deus está, então, irado com a humanidade. O versículo 2 e 3, nós falávamos do anjo, que protege aqueles que são os protegidos de Deus. Existe um anjo protetor que irá proteger os escolhidos de Deus. Então, onde que João tira tudo isso? Né? Nós já falamos em outros momentos. João tira toda a sua literatura lá do Antigo Testamento, do Êxodo. Então, haverá uma marca para aqueles escolhidos de Deus. Quando Deus pede para Moisés, faça a Páscoa em minha memória. Mata o cordeiro, tira o sangue, vá de casa em casa e assinale as casas, porque o anjo exterminador vai pular a casa que eu, né, que tiver marcado com sangue. Mesma coisa. Depois, no livro de Números, também diz que serão feita uma cruz na fronte daqueles que são os protegidos de Deus. Após o exílio, vem uma motivação do profeta Isaías para os protegidos de Deus. E agora, também João diz que um anjo vem e pede, antes de destruir, vamos marcar os escolhidos com um sinal na testa, uma cruz. Já é o sinal do batismo. É isso que a comunidade vai entender e é isso que nós também temos. Todos os que são batizados em nome de Jesus é marcado com o selo de Cristo. Se você já prestou atenção no início do batismo de criança ou mesmo de adulto, o padre ou ministro faz um sinal da cruz na fronte do batizando, da criança ou de um adulto. Então é sinal que ele está sendo marcado, selado com o selo do Cristo, depois batizado em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Então esta é a marca de todo aquele que são de Deus. Todo batizado, então, que vive, que busca seguir Jesus, ele não pode ter medo. Deus não é irado com ele. O que Deus vai acontecer, e é isso que o povo pede, que Deus faça vingança com todos aqueles que fazem maldade. E nós acreditamos nesse dia da vingança de Deus. Nós falamos isso, né? Pode ser que a justiça do homem possa falhar, mas a justiça de Deus nunca falha. Então esperamos um dia que seja restaurado o mundo de justiça e de fraternidade. E aqui então fala que esses estão marcados com o selo do Cordeiro. O selo do Cordeiro. Ele, então, pelo batismo, pelo sangue derramado, Jesus, então, também gravou, marcou a todos nós. O número dos que foram assinalados na fronte diz que é um número, é simbólico, que nós já falamos, como o apêndice do livro é azul, do volume 1, fala, né? Número 144 mil. 144 mil é um número muito simbólico para o povo, que é significação de 12 vezes 12, 144. 144 vezes 1.000, 144 mil. O primeiro 12 é das 12 tribos de Israel. E aqui nós ouvimos, né, 12 de cada tribo. 12 mil de cada tribo. E são 12 tribos. O interessante é que falta uma tribo aqui. A tribo de Dan não foi lida aqui, 12 mil da tribo de Dan. Por muito tempo se questionou, se perguntou, onde foi a tribo de Dan se ela não ocupou terra em Israel? Por muito tempo a igreja entendeu, quando se chegou na América Latina, os indígenas estavam aqui. Quando se chegou aqui, os primeiros missionários, ao encontrar os indígenas, eles acreditavam que a tribo de Dan veio parar na América, nas Américas, desde o Canadá até o Aconcagua, na Argentina. Então, todos os indígenas que habitavam o continente americano, então foi entendido que eles eram os descendentes de Dan. Se eles eram descendentes de Dan, então eles já fazem parte do povo de Deus, já são escolhidos de Deus, porque as demais tribos se esparramou em todos os outros continentes, até então conhecido. Olha que interessante tudo isso.
Então, os indígenas já faziam parte dentro do projeto de Deus, porque eles são descendentes da tribo de Dan. Interessante isso. E lá na genealogia que nós lemos, os 12 mil, faltou a tribo de Dan. Sinal de que Deus é para todos. Toda a humanidade está dentro do plano de Deus. E ali, nessas que nós ouvimos, então, essas 12 mil de cada tribo, então significava os 144 mil que foram assinalados. Só que não são só 144 mil, são uma grande multidão. A missão da comunidade, que nós também ouvimos dentro do recenseamento que aconteceu para o povo judeu, foi para falar qual era a quantidade do povo que seguia a Moisés ou a lei de Moisés, que era o povo escolhido por Deus. Por isso que tem esse número, então, de 144 mil. É muito bonito, né, tudo isso. Nós estamos ouvindo, nós estamos lendo, nós estamos estudando, nós estamos rezando em comunidade. Nosso grupo de vivência, nossas diaconias, as nossas pastorais, nossos movimentos, nós estamos seguindo os passos de Jesus quando a gente se reúne em nome dele. Jesus mesmo falou, onde dois ou três estiver reunido em meu nome, eu estou aí no meio dele. Então nós estamos lendo a palavra de Deus, sendo iluminada pelo Espírito de Deus, estamos rezando, então com certeza Jesus está no nosso meio. Independente de número, o importante não é a quantidade, o importante é estarmos reunidos em nome de Jesus e buscarmos praticar o que ele está pedindo de todos nós. Nós somos um grupo ainda pequeno, como a comunidade apostólica era pequena, como também o grupo do Apocalipse era pequeno. Não era muita gente que fazia parte da igreja, né, do Apocalipse. O Apocalipse é uma motivação para com todas as comunidades. Lá no tempo do Apocalipse, ainda lá pelo 150 anos depois do Apocalipse, lá pelo ano 250, já a igreja de Roma era uma igreja pequena. Dizia uma carta do Papa Cornélio que em Roma os fiéis, mais ou menos o número de fiéis entre pobres e viúvos que estava na igreja de Roma, olha, 1.500 pessoas. Roma nesse tempo já tinha quase 1 milhão de pessoas e apenas 1.500 pessoas faziam parte da igreja cristã. Olha só para ver, então era pequena, é pouca gente. O tempo do Apocalipse também é um grupo muito pequeno. As comunidades eram poucas pessoas. Mas olha a multidão que chegou hoje, o número de cristãos no mundo. Por quê? Porque é um processo gradativo, porque a comunidade ela acreditou no ensinamento dos apóstolos e na continuidade do anúncio, no amor fraterno e na partilha. Então nós somos chamados que também nas nossas pequenas comunidades possamos fazer esse gesto de partilha, ajudar a formar novos grupos, a participar, a motivar as pessoas que estão desanimadas. Sabemos que é um pouco difícil sim o Apocalipse, entender tudo isso, sozinho é bem mais difícil, mas se a gente vai se ajudando, vamos nos ajudando, nós vamos com certeza fazer uma boa caminhada. Por isso que nós temos aí então esse vídeo, então acesse o canal do YouTube, divulga isso para outras pessoas também estar assistindo, compartilhe esse vídeo, comente aí no vídeo, dê um ok, um joinha aí para nós e também no WhatsApp, o número que aparece aí, você pode mandar uma pergunta, você pode mandar um questionamento ou mesmo se você está gostando ou não de participar. Então, agradeço que você esteja colaborando conosco, faça bom uso desse livrinho. Aqui na conta capa do livrinho você pode ver que tem muitas figuras, são os programas, os demais programas que nós temos no canal do DATV, da Diocese de Apucarana, no YouTube. Você pode ouvir muita coisa que está acontecendo na nossa diocese. Então, nesse livrinho também, temos aqui várias figuras, vários desenhos, que não é para ficar com medo, não. É para ajudar você a entender melhor as leituras que está fazendo. Então, é bom dar uma olhada na introdução, tem a cartinha de apresentação, aqui é para a página 4, as sugestões, né, para os coordenadores, como é o esquema do grupo, e depois a introdução do terceiro bloco. Essa introdução do terceiro bloco é muito importante vocês ler, porque vai do capítulo dos encontros 14º que nós vimos passado até o encontro 21, é o terceiro bloco da nossa divisão, que nós já falamos isso lá no começo. E aí, então, é muito importante você ler e entender também essa contextualização que vai te ajudar a ler e a entender bastante, né, o Apocalipse. Gostaríamos de pedir, então, que para o próximo encontro, cada pessoa providencie, traga uma vela,
pequena vela, uma velinha, uma vela normal, e traga também um ramo verde, de preferência um ramo de palmas, tá? Um ramo de palmas que nós vamos utilizar numa dinâmica na hora da leitura do próximo encontro. Então, traga uma palma, um raminho aí de um coqueiro, de um coqueirinho, uma folhagem e uma vela, porque vai ser muito importante para o próximo encontro. Obrigado, Deus os abençoe.